Jó 28 a 31. Na verdade, há minas para a prata e um lugar onde se refina o ouro. O ferro é tirado da terra, e da pedra se derrete o cobre. O homem põe fim às trevas e explora os limites mais remotos, em busca de pedras na escuridão e na sombra da morte. Abrem um poço longe de habitações, em lugares esquecidos pelos pés, ficam pendurados, longe dos homens, oscilando de um lado para o outro. Da terra sai o pão, mas por baixo é revolvida como por fogo. As suas pedras são o lugar da safira e tem pó de ouro. Essa vereda a ave de rapina a desconhece, e não a viram os olhos do falcão. Os animais orgulhosos nunca a pisaram, nem o leão feroz passou por ela. O homem estende a mão contra a pederneira e transtorna os montes desde as suas raízes. Abre canais nas rochas, e os seus olhos veem tudo o que é precioso. Estanca os rios, para que não gotejem, e traz à luz o que estava escondido. Mas onde se achará a sabedoria? E onde está o lugar do entendimento? O homem não conhece o valor dela, e ela não se acha na terra dos viventes. O abismo diz, ela não está em mim, e o mar diz, ela não está comigo. Não se dá por ela ouro fino, nem se pesa prata em troca dela. Não se pode comprar com o ouro de Ofir, nem com o precioso ônix, nem com a safira. O ouro não se iguala a ela, nem o cristal, nem se troca por joias de ouro fino. Coral e cristal nem se mencionem, porque a aquisição da sabedoria é melhor do que a de pérolas. O topázio da Etiópia não se iguala a ela, nem se pode comprar por ouro puro. De onde, pois, vem a sabedoria? E onde está o lugar do entendimento? Está encoberta aos olhos de todo vivente e oculta às aves do céu. O lugar da destruição e a morte dizem, ouvimos com os nossos ouvidos a sua fama. Deus entende o seu caminho e ele sabe o seu lugar, porque ele olha para as extremidades da terra e vê tudo o que há debaixo dos céus. Quando ele deu peso ao vento e fixou a medida das águas, quando prescreveu leis para a chuva e caminho para o relâmpago dos trovões, então viu a sabedoria e a manifestou, estabeleceu-a e também a esquadrinhou. E disse ao homem, eis que o temor do Senhor é a sabedoria, e apartar-se do mal é o entendimento. Jó continuou o seu discurso e disse, quem dera eu fosse como nos meses passados, como nos dias em que Deus me guardava. Quando a sua lâmpada resplandecia sobre a minha cabeça, e eu, guiado pela sua luz, caminhava através das trevas, como eu era nos dias do meu vigor, quando a amizade de Deus estava sobre a minha tenda, quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo, e os meus filhos, ao redor de mim, quando os meus passos eram lavados em leite, e da rocha me corria azeite em ribeiros. Quando eu saía para a porta da cidade e na praça preparava o meu assento, os jovens me viam e se escondiam, e os idosos se levantavam e ficavam em pé. Os príncipes detinham as suas palavras e punham a mão sobre a boca. A voz dos nobres se calava, e a língua deles se apegava ao paladar. Ouvindo-me algum ouvido, este me chamava bem-aventurado, vendo-me algum olho, este dava testemunho de mim. Porque eu livrava o pobre que clamava e o órfão que não tinha quem o ajudasse. A bênção do que estava prestes a perecer vinha sobre mim, e eu fazia o coração da viúva cantar de alegria. Eu me vestia de justiça, e ela me servia de vestimenta, a minha equidade era como um manto e um turbante. Eu era os olhos do cego e os pés do coxo. Dos necessitados era pai e examinava com cuidado a causa dos desconhecidos. Quebrava os queixais do perverso e dos seus dentes arrancava a presa. E eu dizia, morrerei no meu ninho e multiplicarei os meus dias como a areia. As minhas raízes se estendiam até as águas, e o orvalho permanecia sobre os meus ramos. A minha honra se renovava em mim, e o meu arco se revigorava na minha mão. Davam-me ouvidos e esperavam, guardavam silêncio para ouvir o meu conselho. Depois da minha palavra nada replicavam, e os meus discursos caíam sobre eles como orvalho. Esperavam por mim como pela chuva e abriam a boca como para a chuva serôdia. Se eu sorria para eles, não o acreditavam, e não faziam abater a luz do meu rosto. Eu escolhia o caminho para eles e me sentava como chefe, habitava como rei entre as suas tropas, como quem consola os que choram.
Mas agora zombam de mim os que são de menos idade do que eu, e cujos pais eu teria desdenhado de pôr com os cães do meu rebanho. De que me serviria a força das mãos deles, homens cujo vigor já pereceu? De murchos que estão pela fome e pela miséria, roem os lugares secos, desde muito em ruínas e desolados. Colhem malvas junto aos arbustos e se alimentam de raízes de zimbro. Do meio dos homens são expulsos, grita-se contra eles como contra um ladrão. Têm de habitar nos desfiladeiros sombrios, nas cavernas da terra e das rochas. Bramam entre os arbustos e se ajuntam debaixo dos espinheiros. São filhos de doidos, raça infame, e da terra foram expulsos. Mas agora sou o seu hino de zombaria e lhes sirvo de provérbio. Abominam-me, afastam-se de mim e não se praivam de me cuspir no rosto. Porque Deus desatou a minha corda e me afligiu, eles sacudiram de si o freio diante do meu rosto. À minha direita se levanta uma chusma de gente, empurram os meus pés e preparam contra mim os seus caminhos de destruição. Estragam o meu caminho, promovem a minha ruína, gente para a qual não há quem a detenha. Vêm como por uma grande brecha e revolvem-se sobre mim em meio às ruínas. Sobrevieram-me terrores, a minha honra é perseguida como pelo vento, e como nuvem passou a minha felicidade. Agora, dentro de mim se derrama a minha alma, dias de aflição se apoderam de mim. A noite me traspassa os ossos, e o que me corrói não descansa. Pela grande violência do meu mal, a minha veste se deformou, e ele me aperta como a gola da minha túnica. Deus lançou-me no lamaçal, e mudei-me em pó e cinza. Clamo a ti, e não me respondes, estou em pé, mas tu apenas olhas para mim. Tornaste-te cruel comigo, com a força da tua mão me combates. Levantas-me sobre o vento, fazes-me cavalgar sobre ele e dissolves-me na tempestade. Pois eu sei que me levarás à morte e à casa destinada a todo vivente. Contudo, não estende ele a mão para o que está em ruínas, quando este clama por socorro na sua desgraça. Por acaso não chorei sobre o que estava em aperto? Ou não se angustiou a minha alma pelo necessitado? Quando eu esperava o bem, veio o mal, quando aguardava a luz, vieram as trevas. As minhas entranhas fervem e não descansam, dias de aflição me sobrevieram. Ando em luto, sem a luz do sol, levanto-me na assembleia e clamo por socorro. Tornei-me irmão dos chacais e companheiro das avestruzes. A minha pele escureceu e cai, e os meus ossos queimam com o calor. Por isso a minha harpa se mudou em luto, e a minha flauta, em voz dos que choram. Fiz aliança com os meus olhos, como, pois, os fixaria numa virgem. Pois qual seria a porção que Deus, lá do alto, me daria? E qual a herança do Todo-Poderoso, das alturas? Por acaso não é a destruição para o perverso e o desastre para os que praticam a iniquidade? Não vê ele os meus caminhos e não conta todos os meus passos? Se andei com falsidade e se o meu pé se apressou para o engano, pese-me Deus em balanças justas e conhecerá a minha integridade. Se os meus passos se desviaram do caminho, e se o meu coração seguiu os meus olhos, e se alguma mancha se apegou às minhas mãos, então que eu semeie e outro coma, e que o produto do meu campo seja arrancado pelas raízes. Se o meu coração se deixou seduzir por uma mulher, e se espreitei a porta do meu próximo, então vou a minha mulher para outro, e outros se encurvem sobre ela. Porque isso seria um crime infame, uma iniquidade para ser punida pelos juízes. Porque seria fogo que consome até a destruição e arrancaria todas as minhas colheitas. Se desprezei o direito do meu servo ou da minha serva, quando eles tinham uma queixa contra mim, que faria eu quando Deus se levantasse? E, inquirindo ele, que lhe responderia? Aquele que me formou no ventre não os formou também a eles? E não foi um mesmo que nos formou no ventre materno? Se retive o que os pobres desejavam ou se fiz desfalecer os olhos da viúva, ou se sozinho comi o meu bocado, e o órfão dele não participou, porque desde a minha mocidade o órfão cresceu comigo como com um pai, e desde o ventre de minha mãe guiei a viúva, se vi alguém perecer por falta de roupa ou um necessitado que não tinha com que se cobrir,
se os seus lombos não me abençoaram, e se ele não se aqueceu com a lã das minhas ovelhas, se levantei a mão contra o órfão, porque na porta eu vi a minha ajuda, então que caia do ombro a minha espádua, e que o meu braço se quebre da articulação. Porque o castigo de Deus era para mim um pavor, e eu não poderia suportar a sua majestade. Se no ouro pus a minha esperança ou disse ao ouro puro, você é a minha confiança, se me alegrei por ser grande a minha riqueza e por ter a minha mão alcançado muito, se olhei para o sol, quando resplandecia, ou para a lua, que caminhava em seu esplendor, e o meu coração se deixou enganar em segredo, e a minha mão beijou a minha boca, também isto seria uma iniquidade para ser punida pelos juízes, pois eu teria negado ao Deus que está lá no alto. Se me alegrei com a desgraça do que me odeia e se exultei quando o mal o atingiu, eu que não deixei a minha boca pecar, pedindo a sua morte com maldição, se as pessoas da minha tenda não disseram, quem não se saciou com a carne que ele deu? O estrangeiro não passava a noite na rua, as minhas portas eu abria ao viajante, se, como Adão, encobri as minhas transgressões, escondendo a minha iniquidade no meu peito, porque eu tivesse medo da grande multidão, e o desprezo das famílias me apavorasse, de modo que eu me calasse e não saísse à porta. Quem dera que eu tivesse quem me ouvisse. Eis aqui a minha assinatura. Que o Todo-Poderoso me responda. Que o meu adversário escreva a sua acusação. Por certo eu a levaria sobre o meu ombro, sobre mim a ataria como coroa. Contar-lhe-ia o número dos meus passos, como príncipe me chegaria a ele. Se a minha terra clamar contra mim, e se os seus sulcos juntamente chorarem, se comi os seus frutos sem pagar e se causei a morte aos seus donos, que por trigo me nasçam espinhos, e por cevada, joio. Acabaram as palavras de Jó. Agora, convido você a entrar em espírito de oração e orar conosco nos motivos que serão citados. Ore pelos pastores fiéis ao seu chamado, bem como suas famílias, que o Senhor esteja cuidando e fortalecendo cada um dele. Ore pelos enfermos de sua igreja, de sua família, de sua amizade. Ore pelos fracos na fé, para que Deus os faça avançar em seus relacionamentos com Deus. Ore para que Deus conceda fé e perseverança à igreja perseguida. Ore pelos missionários que levam a palavra aos lugares onde não temos acesso. Ore por aqueles que estão afastados do Senhor e por aqueles que nunca o aceitaram como Salvador de suas vidas. Agradeça a Deus as bênçãos, o alimento de todo dia, o sustento, o trabalho, o amor dele para com você, pela sua família, seus irmãos e amigos. Peça a Deus aquilo que você tem desejo em seu coração e que vai contribuir para o avanço do reino de Deus. Ore pelo canal do Pendão Real, bem como o grupo de WhatsApp que permanece ativo. Ore, peça e agradeça. Em nome de Jesus, amém. Bem aqui no meu coração, sinto às vezes como um turbilhão que me ataca e joga no chão toda a esperança que restou. Então olho em volta e me sinto só, mesmo havendo gente ao meu redor, e percebo que o lugar melhor é ficar juntinho de quem é maior. Acalma minha alma, aquieta aí.
ti. Descansa nos braços de quem te quer bem. O Pai não despreza o clamor de ninguém. Sossega, entrega, espera, vai ficar tudo bem, tudo bem. Bem aqui no meu coração, já não sinto aquele turbilhão, e no chão só vou me prostrar, porque minha alma quer te adorar. Os meus olhos olham para o céu e recordam que Deus é fiel, e é de lá que o socorro vem, porque seu cuidado sempre vai além. Amado da minha alma, descanso em ti. O teu refrigério é tudo pra mim. Tu tens o domínio de tudo nas mãos, e sabe o anseio do meu coração. Sossego, entrego, espero, vai ficar tudo bem, tudo bem. Acalma minha alma, aquieta aí. O Pai tá cuidando de tudo pra ti. Descansa nos braços de quem te quer bem. O Pai não despreza o clamor de ninguém. Sossega, entrega, espera, vai ficar tudo bem, tudo bem. Tão real, firme e forte a brilhar, Bíblia, oração e louvor. Vamos cantar no amor e na paz, vamos nos encontrar no pendão.